Escuta aqui, Zé. Joffre, a Viviane é um tesouro. Eu tô falando no sentido literal da palavra. Se ela não fosse tão burra, a essa hora a gente tava montado numa grana preta. Se você colaborar direitinho, ao invés de pegar cadeia, vai pegar uns caraminguás de lambuja, vai dar pra jogar carteado. Como? Como assim? Gostou, né? Oh, humanidade podre, já tá se abrindo, né? Meu lance com a Viviane é muito simples, não dói nada. E ela vai ter grana pro resto da vida. Muita grana. O papai aqui, claro, vai levar a parte do leão. Ela não tem que fazer nada, a não ser abrir as ideias. E topar uma inseminação. Sabe o que é inseminação? Inseminação de laboratório. Sabe o que é que eu desenho? Eu já ouvi falar. Mas por que, Viviane? Por que que você fala que ela vai ter uma vida de... Rainha. Vida de rainha. Muita grana. Porque ela é a mulher ideal que o avô da criança tá procurando. Cara, tem muita grana. Tô falando de muita grana. Ele tem casa espalhada no mundo inteiro. A casa menorzinha que ele tem é a que ele mora. Sem falar na fortuna da mulher que morreu. Tá lá, ninguém encosta. Entendeu, vovô Joffre? Vovô? Vovô. Vovô, se a Viviane vai ser mãe desse bacuri, você vai ser avô. Vai ter sangue seu correndo na veia desse moleque. Eu vou de um bacuri milionário? E aí é a glória. Vovô Joffre, aí é a glória. Porque aí a Viviane compra a sua liberdade. Porque a gente sabe que aqui nesse país, quem tem grana não vai em cana. Vida nova, roupa nova, couro de sapato alemão, viagenzinha aqui, viagenzinha ali. Aposto que você não conhece Las Vegas. Porque a cidade só tem jogo, né? Ah, isso você conhece, né, malandro velho? Seu Joffre, a porra da sua filha tá recusando uma fortuna, a salvação da nossa lavoura, que não quer dar um golpe num milionário. A Viviane, eu conheço a Viviane. Ela não passa a perna em ninguém, não. Ela prefere até passar a fome. Não é o jeito dela, né, seu Joffre? Mas... nisso ela é teimosa que nem uma mula. Viu? Viu? Não deu educação pra ela, agora tá pagando. Escuta, pensa no que eu falei pra você. Olha aqui em volta, olha aqui, olha esse spa que você tá. E sonha no que você pode ter. Mas o que você quer de mim? Não, eu não quero nada, não quero nada. Eu quero só que você pense. Pensa no que eu falei, só isso. Tá? Vou pedir um caldinho de mocotó, que eu sei que você gosta, pra clarear as suas ideias. Mas, seu Gilmar, não vai embora, não. Senhor, me explica. Seu Gilmar, não vai embora, não me explica um pouco. Mari, vai sair? Já tomou café? Não, eu tô com fome, não. Ih, que cara é essa, hein? Você não tá legal. Posso que foi alguma coisa com o Guilherme. Conta pra mim, fala. Nada, eu... Ai, eu tô precisando ficar sozinha um pouco. Pensar na vida. Passear num parque, sei lá. Tô levando um livro pra ler, acho que vai ser bom. Entendi. Tá. Se quiser que eu vá te encontrar mais tarde, tô aqui, tá? Só ligar. Tá bom, prima. Tchau. Bom dia. Obrigada. Beijo. Beijo.